energia, muita simpatia. Vamos nós, hein? Sorrindo, tá, meninas? Do Jet Waves promovendo o concurso Garota Jet Waves, a edição 2011. Teremos o desfile de 15 gatas, 15 beldades participando do concurso. Vamos escolher a gata Jet Waves 2011. Jet Waves World Championship tem patrocínio da 3F Promoções, Bad Boy, Fundesp, Prefeitura do Balneário de Pissarras, Pronáutica, Sex Machine, TP Produções e Body High. Candidatas, vem aí, Aline Maria Vicente, Gilmara Cristina Dias, Karina Santos Rodrigues, Ana Cláudia dos Santos, Franciele Pian José, Fabiane Anselmo, Gabriela Aline Vieira. Aline Maria Vicente. Ela vem de Itajaí, com seus 22 anos, 1,56 m. Aline Maria Vicente, candidata número 1, mostrando aí a sua beleza, o seu charme, a sua sensualidade, seu sorriso. Para avaliação dos jurados, para a gente também poder apreciar a sua beleza. Aplausos para Aline! Candidata número 1, Vicente, fazendo o seu desfile. Aplausos para a Lívia. Ana Carolina Kettner, 17 anos, 1,71 m. Ana Carolina Kettner, mostrando aí sua beleza, seu charme, seu belo ser. Candidata número 2 do concurso Gata Jet Waves 2011. Ela vem chegando. Ana Cláudia dos Santos. Candidata número 3, 17 anos, 1,64 m, também do município de Penha. Candidata a Gata Jet Waves 2011, Daniela Batista, também de Penha. Penha hoje com tudo aqui, hein? Daniela Batista, 18 anos, 1,64 m. Gilmara Cristina Dias, 19 anos, 1,65 m. Ela vem da ilha, ela é Juliana.
17 anos, 1,72 m, desfilando seu charme e sua beleza. Entra a passarela, Karina Santos Rodrigues, 15 aninhos, 1,63 m. Seis anos, 1,71 m. Najara Isidoro, ela vem de Joinville. Najara desfilando com 19 anos, 1,70 m. Toda beleza, sensualidade, lindo sorriso de Najara Isidoro. Primeiro, segundo lugar.